Boa sorte, bom passeio aí, boa diversão pra moçada. Tanto da expectativa pelo ponto do chope. Bora, bora! Luciano, eu, os amigos aqui. Essa parte é boa. Bora lá, pessoal do Me Espera. Eric, retornando por aí. Acompanhando todos os detalhes. Beleza, forneçam aí o nosso localizador pra gente saber onde é esse ponto do chope. Contagem regressiva, é nóis, galera! Galera, se cultura aí, ó, brutalizando o pedal! Tá peseira! Ninguém pede não, galera, compareceu todo mundo aqui! Fera mesmo. Parabéns.